Fazer análise das partidas, da rodada, Douglas Vitorino. É isso aí, Rafa. Mais uma rodada muito movimentada no CSM. O campeonato agora já está quase em fase final do primeiro turno, né? Muitas emoções ainda pela frente virão e nós aqui com o nosso conteúdo e analisando sempre esse grande campeonato na cidade de Divinópolis. E para você que está assistindo pela primeira vez aí o Chutou é Gol, não deixa de se inscrever na TV CSM. Se inscreva no canal, deixe o seu like aí no vídeo e também não se esqueça de clicar aí no sininho para você receber todas as notificações. Bom, Douglas, sábado pela categoria adulto, Grife Esportes e Peixaria Bom Sucesso. Jogão, hein? É um belo jogo, né? Onde a equipe da Grife Esportes conseguiu o empate com a Peixaria Bom Sucesso. Nós vamos estar analisando mais pra frente aí cada lance. É isso aí. Então vamos aos gols dessa partida. Bola tocada para o Jorge Gabriel, que acertou esse chutaço aí, ó, no cantinho. A Peixaria Bom Sucesso foi pra cima. E numa jogada ali individual do camisa 17, Rafael Guimarães pegou uma bela virada ali, empata o jogo. Então vamos à fala do destaque da partida aí, o goleirão Bibica e também dos dois treinadores, sempre no oferecimento de Uai Motos. Vende, troca, compra, financia, consignação, assessoria. E olha só, dividimos a sua motocicleta em até 24 vezes no cartão de crédito, tá? Olha só, a taxa do cartão, gente, você dividindo no cartão, sai muito mais em conta do que o financiamento, então não perca tempo. Para você que quer ir comprar a sua moto, tá? Aceitamos ainda carta de crédito. O iMotos acelerando seus sonhos. Motocicletas zero quilômetro e semi-novas também, tá? O iMotos fica ali na rua Olinto Benfica Milagre, número 16, no bairro Santa Clara. E o contato tá aí, ó, 37-3212-0086. Uai Motos, acelerando seus sonhos. E aquele abração aí para o Pedrinho, né? Pedrinho que fica ali, fica mais só na coordenação do time dele ali, né? Ajudando ali o treinador. Um jogador sai, ele entra ali na correria ali, volta pro banco. Só na estratégia ali e sempre sendo campeão, né? Pedrinho tem o pé quente. Tá demais o garoto. Vamos aí à fala então do Bibica e os dois treinadores. Hoje foi um jogo atípico, né? Aquele jogo em que a gente hoje veio à conta. Praticamente à conta, né? Sem lateral, todo mundo fazendo o seu máximo. Conseguimos fazer o gol e numa falha nossa eles empataram. Mas foi um bom jogo, duas grandes equipes se enfrentando, né? Pude ajudar a equipe a manter o placar. No final o Douglas salvou uma bola ali também, que poderia alterar o placar. Mas foi um bom jogo, um bom resultado, né? Em vista do que foi, do jeito que a gente veio para o jogo, só a conta. Depois chegou mais um, mas mesmo assim é meio, muito complicado, né? Mas ainda bem que conseguimos sair, pelo menos com um empate, é um ponto a mais para a gente. Devido às faltas que nós tivemos, nós entramos com um time só de reservas, que é basicamente um time que não vinha jogando. Então, além da falta de atividade juntos, a gente teve esse problema de não ter um jogador no banco. Mas saímos na frente, seguramos até onde deu e
E eu acredito que ficou jogo a jogo para todo mundo, porque um empate de 1-1 para nós foi muito bom, principalmente hoje que a gente está faltando vários jogadores. É, faltou o gol, né? Vocês deu o melhor em campo, foi Bubica, então o time criou, tentou e não acertou o alvo, foi o gol. E com uma bela apresentação hoje do Bubica. O que mudar para o próximo jogo? Cabeça no lugar, vamos colocar o time em campo da forma que tem que ser. Hoje nós estávamos um pouco improvisados, alguns jogadores, faltou muito dos nossos jogadores, mas mesmo assim quero dar os parabéns ao nosso time. Foi muito guerreiro até o final, começamos perdendo, buscamos um empate e mandamos no jogo. Você pode olhar nos números aí, no segundo tempo eles deram um chute para gol. Tá então a fala do Bibica, dos dois treinadores, até mesmo o Douglas que falou com o atleta e também com os treinadores, e ele vai fazer a análise dessa partida aí. O que você acha desse Grife Sport e Peixaria Bom Sucesso? Achei um jogo muito equilibrado, né? Onde a Peixaria Bom Sucesso demorou para entrar no jogo, mas que a Grife aproveitou bem as oportunidades que teve, apesar de estar com um time muito desfalcado, né? A Grife Esportes começou com o goleiro Bibica, a defesa Gustavo, Douglas e George. No meio-campo, o Bruno, o Gabriel e o Felipe Salles. Na frente, o Bruno Reis e o Justino, tendo como seu treinador o João Batista. Já a Peixaria Bom Sucesso começou com o goleiro Zé Maria, sua linha de defesa Magrelo, Gustavão e o Leozinho. Os meias Cardoso, Rodolfo e o Tindaia, e na frente o Luquinhas e o Camonga. Treinador Thiago Viveza. Quem apitou essa partida foi o Marcelo Moreira, com seus auxiliares Guilherme e Carlos Eduardo. Um jogo onde o primeiro tempo foi marcado pela disposição que a Grife Esportes implementou na partida. Uma equipe que contou com os seus titulares, né? Uma equipe que não teve muita opção de troca, e numa falha individual do goleiro Zé Maria, abriu o placar fazendo 1-0. Esse placar de 1-0 acendeu o alerta da equipe da Peixaria Bom Sucesso, que aumentou o seu volume do jogo, sempre pelo lado esquerdo. Chegou muito bem, fazendo bons cruzamentos na área, mas não muito aproveitado pela sua equipe, tanto os meias chegando de trás, quanto uma jogada com o Camonga, que não aproveitou a oportunidade. E depois o China fez boa jogada pela esquerda, cruzando, e o Rafael Mendonça, que puxou o tee dele, né? O Giovanni Mendonça conseguiu fazer o gol, empatando para a Peixaria Bom Sucesso, que, ao meu ver, teve mais volume de jogo devido às peças de reposição, né? Tinha mais jogadores disponíveis para fazer a substituição, e que saiu com, às vezes, o gostinho amargo desse placar de 1-1, já que ela teve o domínio total no segundo tempo da partida, devido ao cansaço também que a Grife Esportes teve. Já o goleiro Bibica, né, pelo lado da equipe, se não me falha a memória aqui, tem hora que dá um branco, ajuda aí, Rafa, da Grife Esportes, né, conseguiu seu destaque da partida. Ele que conteve muito o ataque da Peixaria Bom Sucesso, e o Bibica, numa tarde muito inspirada, conseguiu salvar, né, e garantir, ao meu ver, esse um ponto para a equipe da Grife Esportes. Show de bola! Esse final de semana que teve alguns destaques aí, que foram goleiros, né? Mas vamos para a segunda partida aí. De sábado, no Master, teve Polifibras e o West Car. E aí teve gol ali, dando caneta e fazendo golaço. Teve gol de chapéu ali, de costa, e outro golaço. Confira aí no VT. Categoria Master. O Gilber chutou, o goleirão rebateu e Coca não perdoa. 1-0, Polifibras. E aí o Coca dividiu
bateu debaixo das canetas do Peter Cech e fez esse golaço! 2 a 0, Polifibras! É, mas a West Car foi pra cima e o Max fez essa pintura aí, chapelou e fez esse golaço! 2 a 1. A Polifibras queria mais e o Gilber cruzou, a bola num bate e rebate ali, o Hernani deitado ali fez o gol, hein? E pra fechar a conta, Coca-Cola dominou e bateu no cantinho. Fim de papo, Polifibras 4, West Car 1. Então vamos ao destaque da partida aí, o Coca jogou demais, hein? A fala do Coca e dos dois treinadores aí, sempre no oferecimento de Ponto da Carne. E a carne é no Ponto da Carne, na Avenida 1º de Junho, 664, ali quase esquina com a Rio de Janeiro. Lá você encontra pernil traseiro por apenas R$ 11,99. E nesse friozinho tem um kit feijoada lá por apenas R$ 4,99. Sem falar da picanha argentina, da picanha uruguaia. Então falou em churrasco, falou no Ponto da Carne. Hoje a gente tem que valorizar a nossa equipe. No último jogo eu tinha dado entrevista, falei que tinha que ter mais comprometimento, né, o pessoal vir. Então, graças a Deus, veio hoje quase todos os jogadores e foi a vitória da equipe, né, não só minha. Então, a gente deu tudo certo. Quando você entra com o intuito de vencer, com todo mundo mesmo, pensamento positivo, acaba que dá certo. Na pré-eleição, falamos para os nossos atletas que a dificuldade que a gente ia ter, que o time deles é um time técnico. O nosso time, com a ausência do nosso meio de campo Tete, conhecido aqui no CSM, no clube aqui por todos, que é um grande jogador, a gente ia ter que armar outro esquema hoje. O Gilbo mais na marcação aqui, ajudando ali, né, marcando aquele grande jogador do lado desse, que é o Cocão. E o Gilbo chegando de surpresa, porque ele tem um preparo muito bom. Aí nós levamos o Rodriguinho no meio e falamos, se nós manter a união, a concentração, nós vamos conseguir esse placar. Então, respeitando o adversário, nós fomos com muita luta, muita união, e conseguimos a vitória de 4-1. E porque, igual você falou, o Coca é jogador assim, que é diferenciado, quando está no dia deles, é difícil de marcar. Então, teve a oportunidade, marcou. Mais uma vez, é só agradecer os atletas mesmo para nós continuar. Hein? Polifibras a mundo usando, né? Como diz o Oz, ajudando aqui no clube aqui. E se Deus quiser, nós vamos seguir firme no nosso intuito, que é, mais uma vez, ganhar o campeonato. Infelizmente, não saímos com o resultado que a gente previa, que a gente gostaria. Eu acho que o fator primordial hoje foi, às vezes, um pouco de sorte. A gente teve uma competitividade um pouco mais leve em relação aos dois primeiros jogos. E tivemos a dificuldade hoje com dois ou três atletas que não pôde comparecer. E acaba que a gente sentiu um pouco a falta deles, da ausência dos dois. Mas jogamos contra um time bom, entendeu? Nós tínhamos essa convicção que ia jogar contra um time forte. E provavelmente na próxima semana a gente vai fazer um melhor jogo e sair com um resultado diferente que a gente precisava. Dogão, que jogão, hein? Coca jogou demais nessa partida. E que golaço do Max, cara. É, esse Master, eu volto a frisar, tá muito interessante de assistir, né? A West Car, numa noite onde o Adilson Coca-Cola, tarde e noite, né? Onde o Adilson Coca-Cola tava muito inspirado, jogando muita bola, a Polifibras conseguiu a vitória pelo placar de 4-1 em cima da West Car. A Polifibras, que começou com o goleiro Bibica, né, a sua linha de defesa, o Balu, o Beto e o Wellington. Os meias, Coreia, Rodriguinho improvisado ali no meio campo, já que é lateral juntamente com o Gilber. E na frente, essa dupla que vem trazendo bons gols e bons jogos para o nosso treinador, nosso querido Gersin lá, né, que comanda essa equipe, o Hernani e o Adilson Coca-Cola. Já a equipe da West Car começou com o goleiro Maicon, que é um grande goleiro também, a linha de defesa PP, Jim Baiano e o Adriano, os meias Peter Cech, Cocão e o Max, na frente os atacantes Alessandro e Marquinho, tendo o seu treinador o Rogerinho Guerreiro. Então, um primeiro tempo onde a Polifibras conseguiu fazer 2-0 com o Adilson Coca-Cola inspirado, né? A equipe da Polifibras, que a cada jogo, ao meu ver, ela vem crescendo de produção, com o treinador Gersinho auxiliando bem ali os seus comandados. Pelo lado da West Car,
O melhor jogador, a meu ver, que buscava um pouquinho mais a movimentação, era o Marquinhos lá na frente. Sentiu um pouco ali, às vezes pela marcação da Polifibras e também por determinada orientação, às vezes, do treinador Rogério Guerreiro, o Cocão e o Peter Cech não aproximando tanto do Marquinhos, já que são dois jogadores que finalizam bem e que conseguem chegar com qualidade à frente, né? No segundo tempo, o Ascar começou melhor. No segundo tempo, o Rogerinho Guerreiro, como treinador ali, conseguiu orientar bem a partida. O Max recebe uma bola na área central, consegue dar um chapéu no seu marcador e diminuir para a equipe da Ascar. Nesse momento, a Ascar cresceu, o pessoal buscou força, né, igualou o jogo, mas depois sentiu o golpe com o time da Polifibras fazendo gol com o Rodrigo, né? Rodrigo, que é um jogador novo, é a primeira vez que eu vejo ele fazendo uma partida lá no CSM. Rodrigo, tem até o sobrenome dele aqui, Petrúquio, não sei se é correto a pronúncia, né? Fez o terceiro gol e depois o Hernani, numa bela jogada da esquerda, fez uma caneta para cima do Peter Cech ali, tocou o Padilhos com a Coca-Cola, se consagrar e fazer o terceiro gol dele na partida e o quarto gol da equipe da Polifibras, decretando aí a vitória para a equipe da Polifibras. Ao Ascar, tentou, lutou, mas encontrou um Adilson, um Hernani, a equipe da Polifibras que jogou sem o Tete, chegou bem no finalzinho, então assim, mostra como o elenco é forte, né? Porque o Tete é um grande jogador. E sendo o destaque da partida aí, o Adilson Lopes Coca-Cola, numa tarde onde os gols saíram e ele fez 3 para sua equipe. Quem apitou a Polifibras, né, e a Ascar foi o árbitro Guilherme, com seus auxiliares Marcelo Moreira e Carlos Eduardo. Bom, já no domingo, ainda falando de Master, teve Loja Pica-Pau contra a Jeans Fashion. E a Jeans Fashion aí, ela ganhou a primeira, hein? Na companhia aí de João Daniel, Balotelli. O time jogou demais, viu? Olha os gols aí. E a Jeans Fashion, hein? Começou ali com Balotelli, aproveitando e fazendo 1-0. A loja do Pica-Pau foi pra cima e ele, Ratinho de Peixinho, empata 1-1. Que bolão, irmão! Já no finalzinho, um bate-rebate ali na área. O goleirão não segurou, o zagueiro não tirou. E João Daniel tirou 2 zagueiros da jogada e bateu no canto. Fim de papo. Jeans Fashion 2, loja Pica-Pau 1. Vamos ouvir então a fala do goleirão Lucas Mendes, da loja Pica-Pau, que catou demais, hein? Apesar de ter perdido aí. O Lucas Mendes, ele evitou aí uma goleada aí da Jeans Fashion, e logo após você confere a análise dos dois treinadores. Sempre no oferecimento de Melo, corretora de seguros. A Melo, corretora de seguros, fica na Avenida Divino Espírito Santo, 296, no centro de Divinópolis. Você encontra seguro para automóvel, seguro residencial, seguro empresarial, assistência 24 horas para roubo e incêndio. É só falar com o nosso querido amigo China no telefone 379-9963-0029. Falou em seguro, falou em Melo, corretoras de seguro. Bom dia, obrigado pelo reconhecimento. A gente vem trabalhando aí para fazer boas partidas e hoje, infelizmente, saiu com um resultado negativo, né? Poderia ter virado o jogo. Nosso time entrou um pouquinho desligado no começo do jogo, saiu perdendo, buscou o resultado no primeiro tempo, um empate. No segundo tempo, teve várias chances, mas faltou o capricho, né, no último lance. E faltando poucos tempo pro jogo acabar, a gente toma o gol que dá a derrota no nosso time. Mas, se Deus quiser, na próxima partida a gente vai entrar mais ligado e podendo sair com a vitória. Olha, o que faltou foi
focar no gol, né? Hoje nós perdemos muitos gols, pode ver no vídeo depois, e gol perdido não tem volta. E outra coisa é que tem a questão, além de ser, todos são master, mas tem uns masters que tem condição de física melhor, outros não. E essa bola, ela corre muito nesse campo, no campo molhado de neblina, de relva, a relva molhada e a água, a bola vai correr mais, a tendência é correr mais. E isso exige muito de muitos jogadores que não têm condição de correr. Mas eu acho assim, foi válido. O gol foi no último minuto, foi no momento que o time estava todo cansado. Então, o mérito deles, estão de parabéns que conseguiram fazer. E o que fizesse ali venceria o jogo. Então, assim, no geral, foi um jogo muito bom. Os dois times jogaram bem, mas é essa deficiência de física, né? Que nenhum dos dois times estão... os times estão muito pesados, acho que seria bom dizer isso. Pesado pela idade, pesado no... E o campo está pesado. Então, hoje nosso time entrou com uma pegada diferente, né? Buscando a vitória. E com o Marcinho no meio campo, deu para buscar e conseguir a vitória. Você destacou bem, o Marcinho que não vinha atuando, já o Balotelli machucado. O que fazer aí para ter o grupo 100% para poder continuar na sequência do campeonato? Manter essa pegada, né? De buscar sempre a vitória. Acho que agora encaixando ali o Marcinho e o João Daniel, dá para buscar os resultados e em busca do título. Muito bem, vamos então à análise dessa partida aí com Douglas Vitorino, que ouviu aí o goleirão Lucas e também os dois treinadores. Ô Dogão, você acha que a loja Pica-Pau respeitou demais a Jeans Fashion? Ou a Jeans Fashion surpreendeu aí a loja Pica-Pau? Eu tenho que ser honesto, né, com as minhas análises aqui. Às vezes a gente faz a análise do jogo, não é criticando nenhum jogador, não é criticando nenhuma equipe. Mas a Jeans Fashion, pela qualidade que ela tem, no meu comentário no último Chutou é Gol, eu até comentei que não estava entendendo a filosofia de jogo da Jeans Fashion. E nesse jogo que ela realizou com a loja Pica-Pau, eu pude perceber o quanto o Marcinho, por exemplo, ajuda bem ali o Balotelli no meio campo ali, juntamente com o Wilson, e a equipe tomou outra proporção. Para você ter uma noção, vamos às escalações aqui. A loja Pica-Pau começou com o goleiro Lucas sendo destaque, né? A linha de defesa com Lucimar, Iuca e o Elbert. Os meias Carrasco, Charles Guaraná e o Wagner. Os atacantes Vanderlei e Ratinho. O treinador Daniel. Né? O goleiro da equipe da Jeans Fashion foi o Pablo. A sua linha de defesa com o Charles, o Betinho e o Nilson Hermida. Os meias, o Wilson, Nil e Balotelli. Na frente, o Marcinho e o Peixe, tendo como treinador o Diego Barbado. Apitou essa partida o Ronaldo e os auxiliares foram o Lúcio Rodrigues e o Orlandinho. Então, voltando ao jogo, a Jeans Fashion já entrou com outra mentalidade. Tanto é que o Balotelli faz o gol, né, da Jeans Fashion. Isso, novamente, acende ali do lado de fora do campo. O treinador Daniel já começa a orientar um pouco mais forte a loja de Pica-Pau. O China já começa a ter mais uma noção ali do que o treinador queria, né, depois que ele entrou no jogo. O Iuca mais firme. O Charles começou a chamar a responsabilidade porque sabe jogar. A loja Pica-Pau veio evoluindo, igualou as ações e o Ratinho conseguiu o empate. Né? Nisso aí, muita correria, muita disputa, vontade até demais de ambas as partes. A equipe da Jeans Fashion pressionando, pressionando, pressionando. Houve uma penalidade máxima, né, a favor da Jeans Fashion, né, que o árbitro, o Ronaldo, marcou. O Lúcio Bandeira o chamou, eles tiveram uma conversa, o Ronaldo assumiu ali a responsabilidade, cancelando o pênalti. Né? Abalou a estrutura do jogo? Abalou porque reclamação de ambos os lados, né? Um lado mais feliz, outro lado mais nervoso e mais chateado, mas o poder de reação
da Jeans Fashion foi maior do que a anulação penal. Criou forças e a equipe da Jeans Fashion conseguiu chegar ao segundo gol no finalzinho, vencendo a partida merecidamente, né? Vencendo a partida, tanto é que o destaque foi individual, o destaque não foi coletivo da equipe da Loja Pica-Pau, porque o goleiro Lucas se sobressaiu, impedindo que a Jeans Fashion aplicasse uma goleada maior na equipe da Loja Pica-Pau. Mas, ao meu ver, depois nós vamos acompanhar na tabela mais à frente a classificação, um Master gostoso de ver, muito embolado. Parabéns ao pessoal da Jeans Fashion que conseguiu essa primeira vitória, uma vitória importante que já estava merecendo, né? É um pouco desorganizado nos primeiros jogos, mas nesse jogo ela estava merecendo porque conseguiu ser mais efetiva e melhor nessa partida contra a Loja Pica-Pau. O João Daniel e o Marcinho ali na equipe encaixou. Você acha que é outra equipe? O João Daniel é um jogador que dispensa comentários, né? Ele joga muito bem, tem se ausentado. Eu falo isso, o grupo, quando ele está com todos os jogadores, o espetáculo fica mais bonito e as equipes ganham mais força, né? Para você ter uma noção, a gente não pode cometer a injustiça, né, de não mencionar o goleiro Pablo, da equipe da Jeans Fashion, que também fez excelentes defesas. Olha, e eu digo mais, se desse o destaque do jogo pro Pablo, também estaria de bom tamanho, que os dois goleiros cataram demais. Fez uma excelente defesa. O Lucas Mendes evitou a goleada, catou muito, mas o Pablo também trabalhou bastante. A comissão que faz a votação, né, no qual nós participamos, e tem ali o nosso querido Adalto, mandar um abraço para ele, o Pablo Tomate e o Carlinhos, são 5 votos. Até o momento que estava 1-1 a partida, porque o gol da Jeans Fashion foi no final, devido à pressão, né, o goleiro Lucas Mendes estava se destacando mais, ele foi mais exigido. E como a comissão já tinha elaborado o voto, né, eles não quiseram voltar atrás. Eu também acho que não era não era assim uma não tinha justificativa para voltar devido a mesmo a grande atuação que o goleiro Lucas Mendes fez, mas o Pablo também fez uma boa partida e todos os dois, e na verdade esse campeonato todo está tendo muito goleiro destacando, o pessoal aí tem entrado focado e tem evitado aí muitos gols na competição. Olha, aí eu falo mais sobre a loja Pica-Pau aí, cara. O setor defensivo é muito forte. Porque você pega ali o Yuka na zaga, você tem um Carrasco jogando na frente dele ali, que é um leão, baita jogador. E tem esse goleirão aí, o Lucas. Um time muito difícil de fazer gol, né? Ficou muito dividido, né? Muito bem dividido. Né? Esse ano. O Master, então assim, todas as equipes estão bem servidas nas suas posições. Então vamos aí para a próxima partida de domingo, que foi no Veterano e teve um jogão, hein, gente? Projeto de Sol contra a Chopin. Cruzamento da esquerda, Zumbi! Fez 1-0, Projeto de Sol. E a Projeto de Sol queria mais, hein? Goiaba dominou, bateu de esquerda e bateu no canto. 2-0. E aí a bola pra frente ali, o Vinícius atravessou a área sozinho pra marcar. 3-0, fim de papo. Projeto de Sol, 3, Chopin 0. Que jogão, hein? 3-0 e vamos à fala do Zumbi. Ele que foi o destaque da partida e logo após tem a fala aí e a análise dos dois treinadores. Sempre no oferecimento de BH Baterias. A BH Baterias, que fica na Avenida Paraná, 165, no centro. O telefone para contato é o 3213-0669 ou o WhatsApp 99915-3900. Tem baterias de várias marcas para todos os veículos, caminhões e motocicletas. E além de tudo, divide em até 10 vezes sem juros. É só procurar os nossos amigos Douglas e Dalton, BH Baterias. Primeiramente, obrigado pelo prêmio de melhor jogador. Continuar do jeito que a gente jogou hoje, unir, porque às vezes tem jogo que a gente vai perder, jogando bem.
A gente jogou bem e ganhamos. Mas o principal nosso mesmo é a união. Lá vai aos poucos, né? Terceiro jogo. O primeiro a gente empatou, o segundo perdeu e hoje a vitória. Esperamos que na próxima sábado também a gente possa vencer também. Olha, a questão do placar é consequência, né? Você toma o primeiro gol, já começa a desequilibrar. E outra coisa também, a gente está dando oportunidade de rodar os jogadores. Todos os jogadores estão entrando e essa é a nossa intenção. Porque quando chegar numa fase de mata-mata, a nossa equipe já estava com 100% de aproveitamento. Agora com essa derrota caiu um pouco, mas continuamos líder. E eu acho que agora é hora da gente começar a se preparar para essa segunda fase e depois pensar no mata-mata, uma coisa de cada vez. Mas a equipe que jogou contra nós, muito boa, muito forte, vários jogadores muito bons e velozes. E então as falhas nós vamos corrigir no decorrer dessa semana para a próxima partida. Bom dia, né, a todos. Um bocado foi buscar a pegada, né, cada um pegando o seu jogador individual. E é onde que a gente fechou o meio. E é onde que a gente conseguiu dominar mais a partida do que o time deles. Bom, Dogão, partidaço, Projeto Que Sol e a Chopin. Eu gosto muito do jeito que a Projeto Que Sol está jogando. Porque tem grandes jogadores ali que faz a bola rolar, faz o jogo correr. Você pega ali um Gabi, que é um baita jogador, que eu gosto do futebol dele. Você pega um Zumbi, inspirado, sempre ali dedicado no meio campo. Você pega ali um lateral esquerdo ali, que pra mim é um dos melhores do campeonato ali, o Danny Boy, chega na frente toda hora. Tem um setor defensivo ali muito bom ali, com o Pereira, experiente. Então, assim, é um time que faz a bola correr, que joga a bola e que deixa o outro time jogar. Sou fã do futebol deles, cara. Assim, tava esperando já essa vitória deles há algum tempo, né? Eles empataram um jogo, perderam outro, agora conseguiram a vitória, tomara que engrenem, né, na competição. A Project Sol, ela chegou de vez para a competição agora, porque ela enfrentou a líder da competição, uma Chopin forte, apesar dos desfalques, deu um grupo muito forte e emplacou Sonoros 3-0. Né? Então, assim, esses jogadores que você falou fazem a diferença. Agora, já do lado do time do Rafinha, qual a gente manda um abraço carinhoso para ele aqui, eu estou sentindo um segundo tempo abaixo, desde a outra partida contra a Panettiere, que se tivesse mais 2-3 minutos ali, a Panettiere empatava o jogo. Então eles criam um volume de jogo muito grande ali no primeiro tempo, tal, gastam as forças e depois no segundo tempo o futebol começa a cair. Eu até, na minha análise, eu coloquei isso aqui, faltando oxigenação para a equipe da Chopin Berks e sobrando oxigenação para a equipe da Project Sol, já que ela tinha condições de fazer mais modificações do que a Chopin, que também estava muito desfalcada nessa partida. Então vamos à análise? Vamos lá. A Project Sol jogou com o Bibica, sua linha de defesa, Marcelo, Pereira e Danny Boy. Os meias, Rogerinho, Guerreiro, Zumbi e Tony. E os atacantes, Gabi e Velhaco. Treinador, Lorival José. O time da Chopin Berks jogou com um grande goleiro, Naldinho. Sua linha de defesa com Paulo, Helder e Felipe. O meio-campo com o Alisson, o Dudu e o Fabrício. Os atacantes, Rafinha e Pedro. Treinador, João Batista. Como eu frisei, a Chopin estava muito desfalcada, né? O jogo começou por igual, mas três jogadores foram cruciais para que a Project Sol conseguisse marcar bem e chegar bem à frente, né? Não foi por acaso que a Project Sol conseguiu a vitória pelo placar de 3-0. Eu destaco a força física do Tony, destaco a qualidade técnica do Gabi e destaco, além da qualidade técnica, a força de vontade e a leitura de jogo que o Zumbi faz na partida, né? Então, isso para mim foi
o diferencial, né? A equipe do treinador João Batista, a Chopin, ela faz uma modificação ainda no primeiro tempo com o Chico Marcelo, que chega e entra no lugar do Pedro. Talvez com o objetivo de oxigenar, de melhorar, de dar mais um gás na parte ofensiva da sua equipe. E a Chopin, com isso, teve as oportunidades, inclusive com o Chico Marcelo, que perdeu o gol, inclusive com o Fabrício, que perdeu o gol, né? E depois, na fase final, no segundo tempo, já que a equipe da Chopin correu bastante, a equipe da Project Sol correu, mas soube administrar melhor, né? Com o treinador, o Lorival, fazendo as mudanças necessárias, chegou o segundo gol, né? Depois chegou ao terceiro gol e outro cara também cresceu na partida, que você já citou o nome dele aí, que foi o Danny Boy. Então, é um jogo perfeito, né? Todo o grupo da Project Sol é muito focado nessa partida. Eu acho que o adversário que estava do outro lado também assim, aumenta esse desejo de fazer um bom jogo, porque, afinal de contas, eles estão enfrentando a bicampeão da competição, né? A Leblon, que é a Chopin agora, a base da Leblon, que é a Chopin nesse campeonato. Então, assim, com um elenco muito forte e um elenco muito qualificado. A Chopin conheceu a sua primeira derrota, e se eu não me engano, a Project Sol conseguiu aí sua primeira vitória na competição. O Douglas, e teve um duelo interessante ali pela direita, pela esquerda da Project Sol, direita da Chopin, né, que foi o The Flash, né, o Paulo, que corre muito com o Danny Boy. Um duelo interessante ali, o Paulo, né, sentiu ali a virilha, né, mas mesmo assim continuou no jogo, e correndo, marcando, atacando. Partidaço dos dois laterais, né? Partidaço. E apitou esse jogo o Lúcio, né? Com os auxiliares Ronaldo e Orlandinho. O Paulo sempre faz bons jogos, né? Ele mantém uma regularidade, sabe jogar, mas a força física, ao meu ver, ainda sobressai bastante. E o Danny Boy, inteligentemente, um jogador já rodado aí, sabia que o lado dele ali ia ser na força física, talvez não ia ser tão interessante para ele. É um cara que se cuida, é um cara que também tem um bom vigor físico, mas encarar o Paulo ali do lado direito é meio difícil. Mas ele soube fazer bem, né, as jogadas, tabelava bem, sabia a hora de apoiar, a hora de chegar. É um jogador interessante aí, que sabe fazer bem a leitura dos jogos. E o interessante nesse time da Project Sol também é aproveitar algumas peças, né? No caso, o Marcelo, que joga ali pela direita ali, faz um feijãozinho com arroz muito bem feito, não compromete hora nenhuma, e sempre está chegando ali, tocando, marcando bem, chegando na frente para apoiar. A equipe da Project Sol tá redondinha, só faltava a vitória que saiu, né? Conseguiram, o grupo é forte também, igual você destacou aí, o Marcelo pela direita ali. Eu acho que esses jogadores, esses são importantes, sabe? Dentro do campo, fala pouco, faz o que precisa ser feito, a sua função bem desempenhada, e se caso tiver alguma outra necessidade, consegue ajudar de outra maneira, mas é um grande jogador. A gente pode dar exemplo do Vinícius, né? O Vinícius sempre entra, está no banco, entra, às vezes faz um golzinho, sempre participando de jogada de gol, né? Inclusive nessa partida fez um gol. É outro bom jogador, realmente ele fez o gol, se não me engano, acho que o terceiro gol da partida, foi o segundo ou terceiro gol. Então, o terceiro gol ele fez, mas é isso que eu tô te falando, é um cara que vai e volta, não é muito de falar, orienta o time, pisa bem dentro da grande área, ajuda na marcação, sai, não reclama, volta pro jogo, não reclama, não pressiona o treinador. Então, assim, o grupo é bom, então é só o treinador lá, o Lorival, saber conduzir e achou já o caminho da vitória e da sequência. Do outro lado ali, a gente também dispensa comentário de alguns jogadores, né? A gente tem ali o Chico, né? Fabrício, acho que o Fabrício meio nervoso nessa partida. Fabrício é um cara que ele tem muita vitalidade. Fabrício, quando o juiz apita, ele já começa a jogar antes do jogo, né? Um cara que se cuida, um cara que se preocupa, chegou lesionado, né? Machucou no último jogo devido a uma entorse de tornozelo.
me pediu para poder dar um apoio para ele antes da partida, eu fiz a botinha, ele disse que não estava 100%, mas mesmo assim foi, é um cara que luta, é um cara que cobra muito, é igual o goleiro Naldinho, por exemplo, são uns caras que não gostam de perder, que entra sempre focado, e isso eleva o nível da competição. Quando a pessoa entra para disputar, por mais que a fase classificatória, que alguns jogadores não ligam tanto, eu acho que é nessa fase que a pessoa se prepara para na hora que chega a semifinal, que o seu time classifica, e para buscar o título. E o Helder, ele foi muito feliz na fala dele após o jogo, né? Para você que não assistiu a partida, então vai lá na partida, lá no vídeo lá da Projeto Sol contra a Chopin, tem um jogo lá na íntegra, e o Helder fala no final do jogo que o time realmente não foi bem. Eles não jogaram nada e que realmente o adversário, no caso da Projeto Sol, mereceu aí o resultado. O Helder também, que é um baita jogador ali também, eu acho que foi um conjunto ali, né? Faltou ali peças, né, no time da Chopin. Né? Muito bom jogador, né? Para mim, mantém também uma regularidade positiva. É difícil ele fazer um jogo ruim e é como todo mundo fala, né? Perdeu o grupo. E ele, tanto dentro de campo quanto fora, né, um raciocínio fantástico, onde ele falou, a equipe da Project Sol foi superior, conseguiu fazer os gols, nós não conseguimos marcar, não conseguimos converter as nossas chances em gols e acabamos sendo derrotados. Uma análise objetiva, numa cobrança serena da sua equipe, que sabe da qualidade dos seus companheiros, e com certeza, no próximo jogo, você pode ter certeza que a Chopin aí não vai cometer os mesmos erros. O Helder é uma elegância, né? Joga a cabeça em pé ali, visão de jogo, curto demais o futebol dele. Mas vamos lá. Vamos para a categoria adulto agora. Depósito JK e Projetic Sol. Um jogão. Um gol só. Mas que gol, hein? Que golaço. Mateuzinho tava demais. Confere aí. Contra-ataque rápido do Depósito JK. Mateuzinho saiu do zagueirão, driblou o segundo e bateu no ângulo para fazer esse golaço. Depósito JK 1, Projeto que Sol 0. Caiu a invencibilidade aí da Projeto que Sol, hein? Jogão. Então vamos à fala do Mateuzinho, que fez esse golaço aí, e logo após tem aí a fala dos dois treinadores, né? A análise do jogo aí, de quem ganhou, de quem perdeu. Sempre no oferecimento de Pena Esportes. Gente, vai fazer o seu campeonato aí? Quer começar aí a sua escolinha de futebol? O seu campeonato aí de esporte coletivo? Seja de basquete, seja de vôlei, seja de futsal, futebol de campo, em diversas categorias... Pena Esportes. A Pena Esportes está aqui no campeonato do CSM, na organização. E olha só, é por isso que esse campeonato do CSM é sucesso. A Pena Esportes, juntamente aí com o nosso diretor de esportes, aí, o João Renato, que dá total liberdade e também dá essa estrutura para todo mundo trabalhar, né, Dogão? A Pena Esportes foi uma excelente escolha pelo Clube dos Servidores Municipais de Divinópolis para a organização desse campeonato, porque ela dá todo o suporte, né? Ajudando ali desde o presidente, o João Ribeiro, no qual nós mandamos um abraço, ao João Renato, diretor de futebol. E o Adalto, que é o responsável da Pena Esportes, dando essa assessoria esportiva, contribui bastante, tanto na montagem da competição, durante a competição e no final da competição. Você já viu lá no CSM como que é as finais? Todo mundo quer chegar na final por causa disso. É show, os eventos com as medalhas, troféus bonitos, né? O João Renato é uma boa escolha juntamente com a Adan. Então, assim, é um capricho da Pena Esportes e do CSM total para esse campeonato ser sucesso. E essa final promete, hein? Essa final promete, o nosso presidente quer inovar aí, mas é surpresa. Importante, essa vitória hoje nós é líder e tá precisando, né? O time hoje veio desfalcado, faltou alguns jogadores e mesmo assim nós soube levar até o final. Nosso time entrou bem focado, mas teve um princípio de confusão ali que esquentou a cabeça de todo mundo. Faltou mais a coletividade ali, um tocar a bola, um aparecer mais. Muitos jogadores aí cansados, quem vem de jogos aí.
E falta mais a finalização. Nosso time hoje não finalizou, que é o forte nosso. Mas o próximo jogo aí, vamos entrar focado. E as oportunidades que tiver tem que fazer, né? Se não sai com esse resultado mesmo de hoje aconteceu. Te parabéns. É, nosso time é muito bom, time muito qualificado. A gente não tem um ponto forte, né? Tem um grupo forte. É, tivemos alguns desfalques hoje, conseguimos uma bela vitória da excelente equipe, que é a equipe deles, né? Muito bem, Dogão. Vamos lá, a análise desse jogão aí, cara. 1-0, mas jogo lá e cá, jogo corrido, o adulto é correria, hein, cara? E o Mateuzinho, que golaço, hein? O jogo, por si só, já fala o que foi, né? É, eu gosto demais quando a partida sai muitos gols, mas eu gosto de uma partida bem jogada também, bem equilibrada, como foi essa, né? É, a equipe da Project Sol começou o jogo com o goleiro Nino, sua linha de defesa, Juninho Açaí, Renan e Matheus Henrique. Os meias, Mimi, Mateuzinho e o Vitinho. É, os atacantes, Alberto e Diogão, com o treinador Jezinho. Já a equipe do Depósito JK, o goleiro Lucas Mendes. A sua linha de defesa com o Raí Maguilinha, o Motinha e o Conca. Os meias, Felipe, Marcos e o Adilson. Na frente, o Mateuzinho com a 10 e o Doideira. Treinador, né, o Elias. Quem apitou essa partida foi o Carlos Alberto com os auxiliares Ronaldo e Orlandinho. Já de cara, meu caro amigo Rafael Moreira, do estúdio Aperte o Rec, nosso grande diretor aqui, grande apresentador. A Project Sol já tomou um susto. Mateuzinho recebeu uma bola lá e com a boa perna canhota já assustou o goleiro Nino com uma pedrada no travessão. Ali o Depósito JK já deu o cartão de visita, nós viemos pro jogo, né? E a equipe da Project Sol começou a entrar no jogo, né? Esse jogo ficou muito disputado. A equipe do Depósito JK conseguiu forçar as jogadas e com isso a marcação da Project Sol só parava o pessoal na falta. O Adilson não estava num domingo muito inspirado nas bolas paradas, não conseguiu contribuir muito com a sua equipe, mas ele é um grande finalizador, né? E quase ali no final do primeiro tempo, numa linha mais alta da Project Sol atacando a equipe do Depósito JK, o Depósito JK faz a roubada de bola, num contra-ataque 4-3 ali, o Mateuzinho carrega a bola, finta o zagueiro Renan, que vai na jogada justamente para fazer o que era para ser feito, que era matar a jogada, cometer a falta. Mas o Mateuzinho foi mais rápido, então ele consegue fazer o drible, caminha mais com a bola. O goleiro Nino, em grande fase, foi vencido pelo tapa no ângulo esquerdo superior, a bola caprichosamente tocando a trave e morrendo no fundo das redes da equipe da Project Sol, numa manhã tarde assim no CSM espetacular do Mateuzinho. Foi o destaque da partida, jogou muita bola, contribuiu bastante, né? E depois, isso tudo no primeiro tempo muito disputado, os dois treinadores nas suas orientações, o Depósito JK mais focado na partida, ao meu ver, né? Mais agrupado, mais assim, intenso na coletividade, trabalhando bem a bola e marcando muito, porque a Project Sol tem o charado, o destaque, que é o Mateuzinho, tem o Juninho Açaí, que é um bom ala na direita, tem o camisa 10, o Vitinho, que foi pro jogo, tem o Diogão, que saiu até nesse jogo para a entrada do Ticreuza, numa mudança ali do treinador Jezinho, e ainda no primeiro tempo ele tira o Diogão, coloca o Ticreuza, né? Já que tinha o Renan, o Ticreuza passa a fazer uma função ali no meio campo, e ele adianta o Alberto. Tanto que no decorrer da partida, o próprio Alberto vê que não está funcionando, dá um toque no seu treinador: ó, me volta uma posição, volta o Diogão, para a gente ver se a gente consegue segurar a bola um pouquinho mais na frente. Aí o segundo tempo começou, a equipe do Depósito JK marcando bem forte, impediu as ações da Project Sol.
o jogo foi permanecendo com muita luta, com muita intensidade. A Projeto de Sol teve chance, mas sabe aquele passe final? Às vezes faltava. Eu não sei se por ansiedade, eu não sei se por individualismo, eu não sei se por capricho, eles não conseguiram fazer o gol de empate, já que também jogou muito. Então, assim, um grande jogo. O 1-0 realmente foi merecido, ao meu ver, para o Depósito de JK, por tudo que apresentou. E nessa partida, se tiver que definir ela com uma frase, eu resumo da seguinte maneira: o coletivo venceu a individualidade. Rapaz, e acho que você falou tudo aí nessa frase aí. E para mim, que estou ali no alto ali, eu tenho uma visão totalmente diferente para quem está ali na beirada do campo, né? E no primeiro tempo ali, no intervalo, assim, eu ainda comentei com o Adilson, esse jogo é para você. O Adilson tinha um corredor muito grande ali, e tanto é que ele deu algumas arrancadas ali no corredor ali, chegando no gol, chutando. Não estava numa tarde feliz para bater falta. Do lado da Projetico Sol, o Mateuzinho não julgou o que vinha julgando nas outras partidas, né? Eu acho que também o Vitinho também não julgou muito. Eu acho que o time sentiu falta do Lucas Costa, né? É Lucas Costa mesmo. Eu chamo ele de Lucas Muriqui. Isso. E o Vela também estava ausente, né? O Vela chegou no decorrer da partida, né? Estava jogando em outro lugar. Então, assim, lugar. O Luquinhas também fez muita falta, né, nesse time no meio. E, na minha opinião, eu acho que o que mais estruturou ali o time da Projeto Sol foi depois do gol, né? Que teve ali um desentendimento do banco de reserva com o Renan saiu, e acho que o time meio que sentiu ali, ficou muito nervoso na partida, né, e depois de atacar, que não tem nada a ver com isso, né, rolou a bola ali, tem um jogador, camisa 11, Felipe. Felipe, que muito bom jogador, mas que na primeira partida jogou ao lado do JP, que o JP tá sumido, né, não tem ido nas partidas, né. Então, assim, eu acho que o Depósito de JK ainda vai fazer muito barulho aí nesse campeonato, né? E o que ele mostrou aí nessa partida aí, a gente dá para sentir que tem bons jogadores aí que pode fazer a diferença, no caso no individual, e o Mateuzinho. Que golaço, o Mateuzinho. Eu acho que se o treinador Elias, juntamente com o seu auxiliar, o Kodiak, eles conseguirem manter o grupo focado e o grupo entender, continuar nesse processo de entendimento que o futebol ele é coletivo, tem grandes chances da Depósito JK crescer muito na competição, porque ela também enfrentou uma grande equipe, que é a Project Sol, que até então, se eu não me engano, não tinha perdido na competição, né? Tem um elenco muito forte e de bons jogadores, porque esse jogo estava praticamente completo, a Project Sol, e se ela não tiver completa, o elenco é muito forte, e os destaques estavam, o Mateuzinho, que joga na frente ali, irmão do boneco, né? Porque a gente tem que dar aqui, às vezes, até uma referência dessa, porque são muito Mateus, né, para o pessoal que nos assiste compreender de quem a gente está falando. O próprio Vitinho, o próprio Vela. Então, assim, o Túlio, que deu a entrevista, né, pelo lado direito ali, falando sobre a sua equipe. Então, eu valorizo mais a entrega e esse perfeito jogo que o Depósito JK fez, porque para mim foi um perfeito jogo, apesar de não aproveitar bem as outras chances de gols, soube aproveitar o talento do Mateuzinho, que fez o gol, e soube no coletivo tanto atacar quanto defender. Então, assim, uma partida para mim brilhante do Depósito JK. Na verdade, foi um duelo, né, os dois Mateus, mas enfim. Deixa eu mandar aqui um abraço aqui, né, pro Fredinho que lesionou e não joga mais o campeonato, cara. E teve lá até de massagista. Teve uma hora lá que precisou de entrar aguardando o juiz da partida, que o nosso querido Carlos Alberto chamar. Quando eu
percebo, o Fredinho já tá com a garrafa d'água lá dentro e atendendo, né? Até brinquei com ele, ó, quer tomar meu lugar, meu serviço aqui, meu ganha-pão, mas foi tudo ali no calor da emoção do jogo ali. O Fredinho machucou, não joga mais o campeonato, né? É uma pena, quem perde é a competição com isso. Vamos então a classificação aí do nosso campeonato, seguida aí da próxima rodada. A classificação do campeonato KPL CSM 2023, categoria adulto. Projetic Sol, 5 pontos. Em segundo tem Depósito JK 4, empatado aí com a Peixaria Bom Sucesso com 4 pontos. Griffe Esportes tem 3 e a Doutor Sono ainda não pontuou. A classificação do campeonato KPL CSM 2023 na categoria veterano. Em primeiro lugar está a Minas Mineração com 4 pontos, empatado com a Chopin. Em terceiro tem a Projetic Sol, que está empatado com a Div Fraldas com 3 pontos. E em quinto lugar está a Panettiere com 2 pontos. Categoria Master tem a Polifibras liderando com 5 pontos, a mesma pontuação da Máxima Veículos. Em terceiro lugar vem a Jeans Fashion, empatados com Loja Pica-Pau e West Car, ambas com 2 pontos. No sábado, dia 1º de julho, na categoria adulto, tem Griffe Esportes contra Depósito JK. Pela categoria de veteranos, tem Projetic Sol contra Panettiere. Já no domingo, na categoria Master, tem Loja Pica-Pau versus Máxima Veículos. No veterano tem Chopin contra Div Fraldas. E fechando domingão pela categoria adulto tem Doutor Sono e Peixaria Bom Sucesso. Bom, Dogão, estamos chegando aí ao final aí do nosso Chutou é Gol. Chutou é Gol que veio pra ficar, né, Rafa? O pessoal tá gostando bastante, é um programa que tá crescendo no gosto dos associados e das outras pessoas que nos seguem, inclusive... Tem bastante pessoa nos bastidores que nos ajudam lá no CSM e que curtem o Chutou é Gol, né? No caso, e mandar um abraço para eles. Fernandinho, lá na recepção, o venezuelano, a Letícia, né? O Arlan, que colabora bastante com a gente lá na parte do campo, juntamente com o Kleber, o Bambam também dá um suporte fenomenal. Então, assim, mandar também até um abraço especial para a Kátia, que fala sempre do Zé aqui, o bar do Zé Henrique, mas a Kátia e as meninas ajudando o Zé lá, também colabora bastante, tem assistido a gente. E eu tô feliz com o resultado do nosso programa e com a aceitação aí do pessoal. Um abração aí pro Thiagão nela também. Né? Fera! Fera, Thiagão. Tomate, né? Tomate ali, o tá ali auxiliando agora o Adalto, né? Tomate faz parte agora da Piano Esporte, na assessora esportiva, que eu tenho um respeito e uma admiração enorme, porque é um cara que vem crescendo na profissão e é uma pessoa humilde, né? Que tá ali trabalhando, correndo atrás dos seus sonhos, dedicando, né? Presta atenção, consegue absorver tanto as críticas boas e as críticas ruins, né? Apesar de que eu ainda não vi ele receber nenhuma crítica ruim devido ao comprometimento dele. Então, assim, eu desejo todo sucesso a ele, porque Tomate é fenomenal, nosso amigo Pablo Tomate. Tomate, que já foi até nosso repórter aí, né? Um abração para ele. Então, até quarta-feira que vem, né? Se Deus quiser, com mais um Chutou é Gol. Lembrando que a produção é do estúdio Aperte o Rec, a supervisão e a realização é da TV CSM. Até o próximo Chutou é Gol. Tchau, tchau.